Eu quero que você morra, desgraçado. Eu quero que você morra de lepra, de lepra, de lepitospirose, de buceta, de veneno de rato. Eu quero que você morra. Eu quero que morra a Amazônia. Eu quero que morra o mundo. Eu quero que queime a floresta. Eu quero que queime todos os animais. Eu quero que morra. Vai tomar no cu de uma puta, louco, diabo. Olá, quem está falando aqui é a Rapoli. Hoje nunca vai ver de aqui, mano. E hoje não estou sozinho. Estou aqui com o Zoom. Fala aí, Zoom. Oi, cu. E a gente vai se inscreve no canal, hein, caralho. Divulgação ao vivo. Então a gente vai gravar aqui é verde. Então já deixa o like, se inscrevam-se no canal, ative o sininho pra receber todas as notificações. Então bora lá. Filha da puta. O NPC me pegou aqui. Zoom, me salva, Zoom. Tá, tô indo. Não sei nem onde é que tu tá, mas... Aqui. Aí, quem é fã do Rapoli vai conhecer essa skin. Ai, meu Deus. Ele vai comer nossas bundas. Obrigado. Vai, gay. De novo, cara. Vai tomar no porra. Os NPCs gostam de muito de bunda. Ligar, filha da puta. Ai, chat do inferno. O cara falou ali, chat do inferno. Bora lá, bora mamar. O bicho vai nascer ali? Ah não, tá, corre, corre, corre! Corre, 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 ele vai comer nossas bu... Entendi. Fala galerinha, beleza, onde a gente vai mamar? Oh, agora já... Você e a velocidade no Xbox aumentaram, ah não. Ah não. Corre, corre, gozado. Ah não, não subia não, filho da puta. Tá vindo, tá vindo, tá vindo o bicho. Meu Deus, corre, corre, corre. Corre, isso. Rabe, filho da puta. Ah não, cara, o peixe na porta da minha cara, filho da puta. Vou tentar salvar alguém. Meu cara já tá vivo. Pinto demais. Ia te salvar, mas esse Luigi, filha da puta. Go Luigi, chupa minhas. Ah, ele tava preso aqui, porra. Não, é um menino. É um furry. Tem um furry no... Ah, vai se fuder, Count. Saiu do Team Fortress 2 pro Roblox, só pra encher o saco. Vou dançar aqui. É... Mano, bota no de... Quebra gelo. Quebra p... Quebra meu cu. Ih, o cara deixa, ó. Ih, o cara deixa, ó. Eu tô fazendo xixi, porra. Ah, ele deixa, ó. Tô fazendo xixi, filho da puta. Desculpa, não matar a gal, é matar a gal. Desculpa. Ih, Raquel, começa o bicho vai nascer aqui! Meu Deus, eu tô muito fodido. Ô, Pinto, o bicho vai nascer aí, eu não vou ir não. Ele já nasceu, pô. Cadê ele? Ah, ele tá aqui! Ele tá na sua bunda. Sai daqui. Sai daqui, diabo, velho. Eu vou meditar um pouco. Eu estou meditando. Eu estou, mano. Pinto. Eu vazei também. O que pros transportes? Olha, tá atrás de mim! Não! Pinto, você... Tá, tô indo aí. Onde eu atravesso de lado? Nessa água de gelo aqui. Ah. Eu vou ficar indo numa pedra aqui. Aí, tô numa pedra, bem rápido. Cadê tu? Eu tô no gelo, porra! Ai, meu Deus, mano. Eu sou burro! Pelo menos um. Ainda bem. Essa menina é... Vem pro navio, o navio não tá protegido aqui.
nada, tá cheio de bicho aí. Tá bom então, vou ficar aqui. Enquanto isso, os monstros vão comer sua bunda. Então vem aqui então. O Baller tá vindo! O Baller tá vindo no navio! Ah! Vem, Gustavo. Olha, tô falando. Eu vou lá, mamá. É o que tu faz, todo dia. Cala a boca. Eu chupo o pau. Não dá pra subir. Não dá. Eu atrás do navio, velho. Merda, ainda bem que eu vou ir aí nesse navio. Foda-se. Aí, ó, vai tomar no cu. Me salva, Pinto. Me vai leva lá pro navio, seu né? Ah, vou te deixar aqui, então. Não! Rapaziada. Te odeio. Tá chamando que eu vou fazer isso, cara. É porque, tipo... Oh. Não. Você não vai. Você não vai morrer. Meu salvador. Eu já saí do navio, porque o navio tá muito perigoso. Nossa, tem um bicho atrás de mim, tem um Xbox. Tem um cubote. Tem um pinto, bot. Os caras fizeram uma barreira. Ah, mano, eu tô sem bagulho. Eu já saí do navio, porque o navio tá muito perigoso. Eu falava ainda, tu não me escutava. Ah, o nerd! Nerd! Tem nerd. É o Pim. Moscou, Moscou, Mangariga, vai não tira essa merda! Moscou, Maria, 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 mama, mama, mama. Mano, eu vou chupar. De The Blocks, né? Aham. Uhum. Aê. Mano, você tá do meu lado. Agora vamos bater pro estar junto aqui. Tá bom.